toda essa tecnologia que eu uso, eu não inventei não. Isso aqui é tudo tecnologia do pessoal da Colômbia. Tive a oportunidade de ter uma conversa pessoal com o Simão Vélez numa obra minha. Simão Vélez é o maior construtor colombiano que existe no mundo. E ele me ensinou. Ele fez alguns desenhos e me ensinou. É assim, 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 os fundamentos. Como eu já tinha muito conhecimento de bambu e de engenharia, quando eu tive essa aula com ele, mais ou menos de quase uma hora, eu olhei e falei assim, rapaz, sacada. É isso que tava faltando, entendeu? E aí o resto foi prática, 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 o negócio foi abrindo a mente. Você olhava na internet e fazia, opa, você é assim, cara, você faz assado. Ô Bruno, isso da Colômbia, quanto que tem de conhecimento ancestral lá de trás e quanto então, que tem de coisa mais sofisticada que foi tecnologia de hoje? Então, o que acontece na Colômbia? Na Colômbia já se construía casa com bambu, pau a pique, igualzinho aqui no Brasil, né? Porque toda a América colônia, pode-se dizer assim, foi feita em cima de materiais que tinham em cada região. Né? E na Colômbia também tinha muito bambu, né? Bambu nativo, que era o guado angustifolia e outras espécies de guado que tem lá, mas a principal é o guado angustifolia. E o pessoal começou a construir com bambu, igualzinho que no Brasil. Né? Os portugueses trouxeram bambus etudoides e bambus vulgares há 400 anos atrás para o Brasil. E aí tinha bastante bambu. Trouxeram da Ásia. Uhum. E aí também construía com bambu. Então tem muito pau a pique lá, muito uso do bambu. E o bambu lá na Colômbia, até que eu entenda, o guado não dá tanta broca igual os bambuzas aqui no Brasil. Então lá na Colômbia, além de ter as casas de bambu, foi indo quando chegou o concreto armado, o concreto armado meio que dominou e ficou as favelas nas Colômbias feitas de bambu estrutural e esterídia. E aí, isso aí ficou meio como coisa de pobre. Só que em 73 teve um terremoto. As casas de bambu ficou em pé e as casas de concreto caiu. Aí uns engenheiros, arquitetos falaram, que é isso? É. E aí começou a história. Daí teve o Oscar Dalgo Lopes, foi pesquisar isso a profundo, foi pesquisar bambu no Oriente, morou no Oriente, trabalhou na Califórnia, Instituto de Tecnologia, e levantou essa tecnologia do bambu fortemente. Então o pessoal da universidade... Né? Isso, isso. Foi e atrás. E aí essa cultura começou a vir à tona. Uhum. Né? Então na Colômbia já se tinha um grande aporte de mão de obra, que é o que falta aqui no Brasil para trabalhar com bambu em obra. Né? Hoje em dia aqui no Brasil você vê muito carpinteiro, madeira, né, e pedreiro, né? Você não vê uma carpintaria de bambu, não vê o pessoal fazendo obra de bambu, é raro, é raro, né? É raro, né? Então na Colômbia já tinha isso, já tinha essa cultura de colher bambu, de fazer esterídia do povo. Uhum. E aí eles pegaram, deram um toque de tecnologia nisso. Uhum. E se tornaram os maiores construtores do mundo em bambu. Que legal. Ô, Bruno... E aí eu peguei esse gancho deles. Uhum. E se não bastasse, tive a oportunidade de ter aula com eles, de conhecer o Oscar Dalgo Lopes, o Simão Vélez pessoalmente. Uhum. E conversar bastante a respeito de bambu. Legal. Né? Ô Bruno, a gente já começou o nosso vídeo, então? Já. Já tá tudo certo. Então já tem uma pergunta. Naturalmente. É natural. É natural. Depois nós vamos falar quem você é, mas agora sim. Se colocou um termo aí, esterídia, que é novidade, né? Inclusive, parece que você tem uma certa responsabilidade na história. Sim, ué. Sem querer, querendo, tive uma certa responsabilidade. Explica o que é a esterídia, vai. Então, as esterídia... Deixa eu pegar uma aqui, esterídia aqui, ó. Isso aqui é do pano pra queimar bambu. Aqui, ó. Isso aqui são as esterídias, né? As esterídias, como eu falei, o bambu ele é super versátil. O bambu ele pode servir pra estrutura, como pode servir pra vedação, né? No Brasil já o pessoal já conhece muito o bambu a pique, né? O pau a pique, que é feito de bambu e terra. Né? Antigamente a história do pau a pique era bambu, terra e algumas madeiras. Uhum. Né? O bambu só entrava na parte horizontal. Hoje em dia o pessoal faz. Tem um grande amigo nosso, o Biscuit, faz bastante pau a pique e tal. Faz bambu a pique, né? Também. Bambu, né? A pique, né? Então o que acontece? As esterídeas, nada mais é do que pegar o bambu aqui assim, ó, e abrir ele com um machadinho. Né? Então isso é um bambu, vara um bambu, que você abriu isso. E deixou. E como é que liga assim aqui no como é que ele está ligado assim? Então, ele. A gente vai cortar um bambu lá. Uhum. E eu vou mostrar para vocês.
ele fica com a. Ah, em alguns Aqui, ó. lugares ele tá colado Isso. ainda, né? Porque a gente bate com o machado de forma aleatória. Ah, tá. Entendeu? Então ele não racha numa linha. Ele não racha numa linha toda. Você não consegue dar machadada no mesmo lugar para ficar uma linha, entendeu? Então você tem que vai batendo de forma aleatória, E aí favorece em né? alguns lugares ele vai ficar ligado Isso, em ainda. alguns lugares fica ligado. E aí, esse esteride serve para fazer as paredes, né? A gente prega ela nessa forma horizontal, entendeu? Parede. Parede, para fazer parede. Entendeu? E em Bali, o pessoal já usa para fazer telhado. A gente vai começar a fazer uns testes aqui de telhado, né? Só que aí você tem que botar uma vedação aí em Isso, cima, e né? aí a gente pega aquela manta maçaricada. E faz o esquema do telhado. Põe esteride, manta maçaricada, prega esteride em cima. Manta Aqui maçaricada é vem. alguma coisa que compra no comércio? Isso, compra Tá. no comércio. Tá. Uma manta para impermeabilização, uma manta forte de 3 milímetros. E aí você prega ela. Daí a próxima camada que você for pregar, você tampa a parte pregada de baixo. Mesma Entendi. situação do É. telhado. E aí É. você faz a gente chama um telhado made in Bali. Entendeu? Tá, mas então ele funciona por camadas também, né? Isso, por Tá. camadas. Tá certo? Mas as esteridia. Ela tem uma situação que você pode fazer as paredes, né, da sua casa, de várias versões, aparecendo ou não bambu, né? Você pode fazer o colchão de ar, que é o isolamento térmico, vou explicar já para vocês, entendeu? Mas E esterídia é o ela é termo. super leve, né? Super leve. Deixa eu só mostrar aqui para Você vocês pode aqui, ó. fazer então módulos Ó. disso? Ah, é isso aí que eu ia Aqui, ó. perguntar. Ó, tem um É. painel aqui, já tá soltando aqui por causa do. Mas esse aqui é o calfitice, Tá, né? que você usa como É, ué. reboco, né? Aqui, ó. Deixa eu tirar um pouco aqui, ó. Aqui, ó. As esterídeas. Aqui, ó. Dá uma filmada aqui atrás, Vou aqui, ó. filmar por trás. Ó. Daí tem as colunas. Isso aqui seria as colunas da Da casa. casa, né? Você pode pregar esterídea aqui, fazer um colchão de ar, fazer isolação térmica. Ou você pode fazer essa versão de várias formas para poder mostrar o bambu, Sim. né? E isso aqui é o calfitice, que é uma máscara que a gente usa. Aqui, ó. Tá certo? E o calfitice, para quem não O conhece, é um. calfitice é. Sete de terra, um de cimento, um de cal, um de areia e um de fibra. E daí a gente passa o calfitice, pinta aqui, ó, com piche para grudar essa massa, entendeu? Tá certo? Ela fica grudada ali. E aí depois por cima a gente passa a juta, que é esse tecido aqui, ó, de 4 milímetros para estancar. Bruno, mas você precisa disso, precisa daquilo. O que acontece? Eu, como eu tenho uma formação de engenharia, eu uso tanto a minha parte prática com as mãos para poder fazer, que é a arte, tudo, a gente pega as coisas até, mas a gente dá um embasamento de tecnologia para que a Fica casa mais segura. seja durável e segura. Porque hoje em dia a gente tem que vender a tecnologia, vender as técnicas, e as pessoas têm que acreditar, né? E aí as pessoas acreditam no método de segurança. E a outra situação é que com esse calfitice, com a juta, eu faço uma vez só e tá pronto. Eu não tenho que voltar para por trinca, para nada. Sim, Entendeu? como no E, palpite, é, né? exatamente. Então eu aprimorei isso aqui. Isso aqui foi uma técnica rápida de ser feito. As esterídeas são leves. Você pega uma esterídea de bambu gigante, né? Essas esterídeas de bambu moçou. Mas você pega uma esterídea de bambu gigante, que dá 50 centímetros, 60 centímetros de largura. Você faz uma parede rapidinho. Você vê na parede rapidinho. Você trabalha até sozinho Então, pregando. esse módulo que você fez aí, dá para você chegar numa parede e colocar aí Sim, ele? sim, Dá? sim. Você Sim, faz o. sim. Sim. Mas dá para trabalhar no local já onde vai Sim, ser ou por sim, sim, sim. módulos? Você pode trabalhar no lugar, você pode trabalhar por módulos, entendeu? Vamos supor, ó, Bruno, eu quero fechar essa parede aqui. Eu posso confeccionar um painel de esteride e chegar pronto. Eu venho aqui, tiro as medidas, chego com ele pronto. E qual é Pum. o tamanho maior que você viu que dá para fazer e transportar? Cara, o caminhão tem 7 metros e pouco. Dá para fazer um painel até de, né? Porque normalmente é 2,80, 3 metros, uma altura de parede, né? Dá Ah. para fazer um painel até de 6 metros. 6 por Caramba! 3. E Porque ele é não vai leve. quebrar, né? Ele não vai Porque quebrar. Não, e ele pode torcer ali que ele torcer. não quebra, entendeu? Tá certo? Com um caminhão muque ou com cinco caboclos bom de braço aí, você levanta um painel desse, põe em pé no caminhão e leva para qualquer lugar. Entendeu? E não é tão pesado, né? Um painel desse sem massa, só de bambu, um metro quadrado pesa em torno de 10 a 15 quilos, Só isso. dependendo da espécie do bambu. É muito leve. É muito Bambu leve. é muito leve. E bambu tem característica físico-mecânica para suportar as condições de compressão, de tração, de flexão.
Tá certo. Né? O Bruno, se for deixar o bambu aparente como aqui, né? Aqui atrás, né? Sim. Como é que faz para não pegar pó, não estragar, né? Pintura. Daí tem um rejunte, né? Que o bambu fica as entranhinhas dele. Você rejunta ele. Com o que você rejunta? Cara, eu rejunto com cola, terra, cal. Cola branca? E cimento. Isso, cola branca. Uhum. Tá certo? Pode ser feito um rejunte também de serragem. Daí você põe serragem grossa, serragem fina. Né? Normalmente a gente às vezes pega pó de broca de bambu. Entendeu? Pó de broca. Pó de broca de bambu, que é a sacação. Só que o pó de broca de bambu serve para os mais fininhos. Uhum. Porque ele é muito fino. Sim. Quando tem uma coisa mais grosso, daí é bom você misturar. Você pega o pó de broca de bambu, pode pegar a garapeira, que é amarela, que é já vai para a cor do bambu. Né? Uma serragem de garapeira um pouquinho mais grossa. Daí você mistura as duas, põe seladora e cola branca. Sei. Entendeu? Tá certo? A serragem é bom por seladora, porque é a seladora que vai dar uma fixação forte. Tá, entendeu? E é só no vão ali, né? Só no vão. Daí você rejunta, deixa secar, depois você vem limpando. Tá. Entendeu? Dá um trabalho, mas fica muito bonito. Fica bonito, hein? Entendeu? Fica muito bonito. Legal. E aí tem a esterídeo tem várias versões, né? Tem várias situações que você pode fazer com a esterídeo. Né, aparecendo esterídea, né, fazendo só barro, que nem essa parede aqui é só de barro. Ah, essa é de esterídea também? Essa é esterídea também. Uhum. Tá certo? Olha que vão grande, né, bicho? Entendeu? Isso aí é o comprimento do bambu mesmo. Esse é, né? O comprimento do bambu. Não, as esterídeas você tira no mato com 7,5 metros. Você tira uns painelzão, uns tabuão de esterídea. Né? No entanto, com o pessoal lá na Colômbia quer fazer as esterídeas, pegar 4, 5, 6 esterídeas, colar na prensa e fazer viga estrutural. Viga estrutural. Esterídea, entendeu? Que eles ficam malucos. O Simão Vélez mesmo viu umas vigas de madeira assim e ficou maluco. Falou, nossa, cara, vocês têm, né? Essa madeira, essa fartura de madeira. Porque lá na Colômbia eles não têm. É. Entendeu? Então eles têm que usar aí, o bambu. E daí eles estão querendo fazer isso aí com o bambu. O problema é que eles não têm a prensa de 7 metros para poder fazer essas vigas estrutural. Mas eu falei pra eles, pô, mas tem um bambu, cara, o bambu é tão, né? E aí eles, né, todo construtor quer ver essas novidades, né? Todo construtor quer ver algo diferente, né? Entendeu? A gente começa, né, eu trabalho com bambu há mais de 15 anos, 10 anos diretamente em obra, tem mais de 25 obras, né, cara? Então já tô até meio cansado, sem bambu e tal. A gente faz, a gente gosta, tudo, mas a gente quer ver algumas inovações mesmo no ramo do bambu, quer ver coisas diferentes, né? Teve um amigo nosso, Jaime Tena, do Arquitetura Mista, começou a fazer umas obras com ripa, é a sensação do momento agora, todo mundo quer... Ripa de... ripa de bambu. De bambu. E aí começou a fazer a sensação do momento. E quando eu vi, quando eu conheci ele, eu falei, caramba, cara, esse cara... Só que eu não domino a técnica igual ele domina. E também meus clientes não têm essa situação de comprar essas coisas de ripa, né, cara? Ele já mexe com uma outra, né, uma outra filosofia. E aí eu falo, caramba, cara, como que eu vou vender isso? Começa a tirar um punhado de ripa aqui e vou vender, né? Daí ele falou pra mim, começa fazendo, igual você começou fazendo com bambu, começa fazendo com ripa também, começa fazendo uns negócios de ripa na sua casa, entendeu? Daí em breve também quero começar a testar mexer isso, com a ripa. Mexer com ripa de bambu também, né? Então tudo vai sendo assim... gradativo, sabe? Devagar. Até mesmo essa história da esterídea, né? Essa palavra esterídea, né? A gente começou a fazer, ensinava nos cursos esterila, e daí que foi migrando. Esterila, que da, é do castelhano. Castelhano, pessoal colombiano. Esterila, daí o quê? O quê? Não sei o quê, o pessoal falava. Daí, não, esterídea. E aí foi indo, esterídea. Quando eu vi, eu já estava falando esterídea. Daí um cientista amigo nosso, o Antônio Ludovico Beraldo, virou e falou, é muito feio falar isso e tal. Eu falei assim, pô, mas é feio, mas foi indo, mas foi migrando, que a galera foi falando, ninguém entendia. E aí ficou, e daí todo mundo faz esterídea aí no Brasil, e todo mundo fala esterídea, punhado de aluno, e agora não tem mais como mudar, não. Agora querer mudar isso aí, você... E aí ficou a palavra esterídea. No entanto que a gente fala assim, nossa, a palavra e tal, mas você que elaborou, você que fez. Eu falei, não, o negócio foi forjado ali, foi... né, conversado, o negócio surgiu. E aí, né, hoje a gente tem o Google, né, você digita uma palavra, ela aparece. Se você digitar esterídea no Google, aparece minhas coisas. É que a gente fala, a gente põe nas referências lá esterídea, né, o Google rastreia, né? Você digita esterídea, aparece só as coisas do Bruno Salles. Oh. Né? E aí eu também não sabia que aqui no Brasil, quase nenhum bambuzeiro usa, né?
Os bambuzeiros têm. O que eu ouvi falar, não, é difícil de fazer, de depois acabamento, depois falar. Então uni um pouco essa arte minha do pedreiro, né? De mexer com massa, de mexer com obra, junto com a arte das esterídeas. E aí isso aí deu essa fusão para fazer isso aí. Mas isso aí É, já é de uma repente é a técnica. sua cara, né? Mas isso aí já era uma técnica colombiana, Certo. entendeu? Eu só aprimorei Entendi. e vim a fazer aqui no Brasil, né? Ô Bruno, me faz uma coisa que me incomoda demais, que é essa coisa, por exemplo, de patentear princípio ativo. Sei. Como é que é patentear esterídia? Existiria Não, isso? não, não, cara. Mas não Não, tem não, umas loucuras assim? tem. Tem? Eu acho assim, as patentes, né? Se o cara fez uma tecnologia lá super inovadora, que ele misturou um punhado de coisa e realmente ele foi o pioneiraço naquilo ali, né, cara? Não existia no mundo. De repente o cara fez. Aí sim, né? Mas você acha que justifica em Né? algum momento patentear alguma Com coisa um que pode princípio. ser tão útil para É, todo mundo? exatamente, entendeu? E aí sim ele pode vir entrar. Mas vamos discutir da patente em si. É. Eu acho assim. Cara, se você patentear, você vai limitar isso aí. Pois é. Entendeu? E vai trazer ganhos para Vai. Ah, você e você vai no ficar com. entanto que o pessoal começou a patentear princípio ativo de planta no Brasil. E aí logo surgiu uma lei que não pode patentear mais nenhum princípio de planta. Princípio ativo de planta. Então vamos supor, você descobriu que aquela planta lá é um remédio natural fortíssimo, que você tirou aquela molécula, você fez isso, você não pode mais patentear. Entendeu? Isso aí foi um ganho. É, isso aí eu não Então eu sabia, acho não. assim, eu faço um punhado de coisa de bambu. Não inovei nada, tudo que eu faço, tecnologia da Colômbia, Não, mas talvez você tecnologia dê um pouco misturada da com. sua cara só, Né? né? E aí acontece, a grande sacação minha foi fazer. Sim. Foi se entregar. Falar assim, mano, vamos fazer logo essas obras, vamos erguir isso aí, esterídico, fortíssimo, É meter as caras, né? vamos meter as caras, vamos fazer, porque todo mundo tá falando, todo mundo tá dizendo, todo mundo tá vendo na internet, lá não sei da onde, lá não sei da onde, mas e aqui no Brasil? Ninguém vai fazer, não, então vou fazer. Começamos a fazer, velho. Né? O quanto paga, quanto que é, o quanto que. Mano, não interessa, cara, vamos fazer. E aí, hoje, o que acontece? Compila um nome, né? Meu nome, o nome ficou muito forte. O sítio, todas as situações de trabalho em várias áreas com bambu, seja curso, muda, bambu tratado, né? Esterídia ou bambu inteiro tratado, né? Vendas de projeto de casa, casa, estrutura, galpão, projetos de educação, cursos online, curso presencial. Agora esse ano que vem a gente vai lançar curso de. Vai lançar um programa de educação ambiental para a praça pública. Fazer um negócio de bambu, foi um negócio bem interessante. E aí surge um punhado de coisa, tá certo? E eu não perdi o tempo, nossa, patente, que eu vou escrever, Pois é, que eu vou limitar. Não, parece que isso cara, amarra as coisas, né? vamos fazer, né? Até tem uma crítica nos meus cursos, porque eu falo tudo. As pessoas, não, mas você não pode, não, você tem que. Cara, aí você Parabéns. olha assim, tem entre um a cada 50 milhões aqui no Brasil que dá um curso, né, com tanto conhecimento igual eu tenho, entendeu? Quem que vai sair mexendo com bambu? Quem que vai sair plantando, fazendo tudo que a gente faz de um curso? Quase ninguém, entendeu? E todo mundo que sai do curso fazendo vai demorar um tempo. Não é papum. Não é que nem Porque os caras um têm medo negócio. da concorrência, é isso? Eles falam isso? Né? Que nem tratamento, lance de adubação, as conexões, os cálculos, as tabelas que eu passo em curso. Ninguém. Nossa, cara. Mas eu falei, velho, precisa aprender, cara, precisa fazer, entendeu? Que nem eu falo no final do curso, pô, galera, ó, galera, os caminhos são esses, a caminhada é com vocês. Com você. Aí ninguém fala, poxa, velho. Eu falei, cara, porque senão, tá aqui os caminhos. Eu quero que vocês caminhem mesmo, eu quero que vocês cheguem junto. Porque que acontece? Eu tenho uma visão de pensar no todo, sabe, ô Chico? Eu não tenho essa visão meio mesquinha de não, isso aqui não. Vamos pensar no todo. Vamos supor, você está aqui gravando aqui comigo, eu estou falando um par de coisa. Daqui a pouco você começa fazendo na sua casa. Daí, você começou a fazer lá, deu certo. Chega um amigo seu, alguém. Oi, que legal e tal. Nossa, não, eu fui lá gravar com o Bruno me ensinou, você já falou meu nome. Tá certo? Aí você fez um negócio de bambu lá, o pessoal passa lá, vê. Caramba, bambu, velho, olha só, ele fez. Começa a falar, ô, bambu dá certo, faz isso, faz aquilo. Você entendeu? E aí começa a ver, daí o cara dá uma pesquisada lá, bambu. Sai meu nome, sai o nome do outro. O negócio começa a ganhar corpo, sabe? Entendeu?
Para o negócio acontecer, né, que acontece dentro das culturas alternativas hoje no Brasil, tem esse negócio do ego. O cara faz uma parede pau-pique, o cara se acha o bioconstrutor, o cara se fa faz um hiperadubo, se acha o bioconstrutor, o cara puxou uma roda de meditação, se acha o guru, né? E aqui a gente tem que tirar isso aí, entendeu? A gente tem que tirar isso aí e a gente tem que socializar muito mais. Entendeu? E aí as pessoas defendem que essa técnica, que é ecológica, que é isso, na hora de socializar não socializa, tem um ego Então, acabou estendido, de, parou de ser ecológica já entendeu? nessa Parou de ser hora. ecológica e a coisa não é difundida. Você entendeu? É isso que eu falo pro pessoal, galera, vamos difundir. O projeto que eu tenho de fazer em praça pública é pegar e mostrar, montar várias geodésicas, mostrar a cadeia produtiva do bambu passo a passo. Faz escola e lá, ser autodidata, ter uns banners, o professor Você explica. quer montar numa É, praça pública isso, várias num parque, geodésicas? num parque ecológico, não sei. Legal. A gente tá, e aí não só bambu, ter a parte de lixo, ter a parte de agroecologia, ter outras, né? Ter outras coisas que envolvem a ecologia, que não é só bambu. Lógico, tem muitas outras coisas, parte de água. Então a gente está estudando, tô com um grupo de alguns amigos para a gente fazer essa situação. E aí socializar. Entendeu? Porque o que acontece? Eu vou te falar. Porque eu sempre vivi dentro da caixinha. Em sítio aqui, sítio lá, sítio aqui, sítio lá. Sempre a galera ali. E um amortecendo a consciência do outro. Natureza e tal. E a coisa. E a Só coisa. ficava ali, E né? fica só ali, cara. É. Você faz pra caramba, ensina. A É. galera sai, daí um outro faz. Aquela coisa. Sabe? E isso aí foi me. Né? Não que eu não vou fazer isso nunca mais, vou continuar fazendo Isso isso é com o maior legal. prazer, os cursos, tudo, mas assim, sair fora da caixinha, porque tem muita gente querendo aprender que Cara. não vai fazer um curso, que não sabe de um curso. E aí você pô numa praça pública ali, toda tecnologia mostrando, pô nesses painéis de esterídia, pô numa tesoura, pô, fazendo uma coisa assim, e aí você chama a televisão, então, daí vai uma galera lá visitar, as escolas vai visitar, você Sei. começa a propor uma nova Cara, é um cultura, momento né? propício agora, porque tá tendo uma sede dessas coisas mais essenciais de volta ao Você natural. entendeu? E aí, a gente tem que divulgar, cara. A gente tem que Claro. passar, Não, né? é E por isso que eu tô aí, aqui. porque. Então, exatamente. E daí o que acontece, Chico? Daí o cara trava a informação, trava não sei o quê. Passa um tempo. Ô, tô sem trampo, cara. É lógico, velho. Você não quer socializar. Mano, nossa, ô, como que você vive isso? Eu vivo muito bem. É dando que se recebe, cara. Então, e aí, cara, eu vejo muito esse limitante, sabe? Então, aqui nos cursos aqui, a gente passa tudo, as pessoas vêm visitar quando vêm, tem o maior prazer de contar toda a história, de como que funciona, sabe? Mas nesse intuito mesmo, assim, de divulgar a cultura, sabe? Entendeu? De mostrar que isso aí, para abranger, para se tornar logo uma cultura de massa, de fato, né? Olha só para você ver a proporção que tem aqui no Brasil. Aqui no Brasil, a gente tem aqui 200 milhões de brasileiros aqui no nosso país, né? E muita gente, eu não sei o percentual, muita gente sem casa, né? Muita gente sem moradia, né? Por causa do acesso ao concreto, tal, tal, tal. Eu ia falar disso, cara. Aqui no Brasil, vamos lá, vamos converter essa história. Aqui no Brasil, se tivesse um plantio planejado de bambu bem distribuído, tá certo? E as pessoas tivessem essa cultura do bambu, construção ia ficar muito mais barato, todo mundo ia ter acesso a uma casa confortável com as tecnologias de esterídia. Pois era isso que eu ia Entendeu? falar agora, Tá certo? Por que que o bambu é sustentável? Porque o bambu é ecológico. Não, porque constrói. Porque... Não, cara. Vamos lá no fundamento do bambu. Primeiro, você planta o bambu sustentável, ele não precisa de replantio. Ele é igual um pé de fruta, ele é igual um pé de jabuticaba, um pé de laranja. Todo ano ele dá o broto dele lá. Você pode comer com um mês e com 3 anos você pode construir. Não tem nenhuma planta tão versátil no reino vegetal que faça isso. Entendeu? E aí, se tivesse bambu igual pé de fruta, espalhado pelo Brasil todo, e as pessoas conhecessem a cultura do bambu, de cortar, tratar e fazer suas casas, com certeza o acesso a esse material, né? Vai ficar mais barato na bioconstrução? Vai, mas tem que fazer calo na mão para ficar mais barato. E aí o acesso a isso aí seria de grande valia e as pessoas iam morar de forma muito mais confortável. É lógico que hoje também tem um outro problema da questão econômica, que o acesso ao dinheiro está nos grandes centros, então por isso que acumula um pé de gente e todo mundo mora apertado, não tem acesso à terra, não tem nada, né? Mas assim, a gente pensando de forma energética, né?
Se o pessoal tivesse acesso a esse conhecimento, pelo menos o pessoal da roça tivesse acesso a esse conhecimento, moraria em umas casas muito mais confortáveis. A gente anda pelas roças, a gente vê cada coisa, Então, né? E as toceiras do bambu do lado vamos da falar cada desse pessoa. confortável, né? Por que que é mais confortável você morar numa casa de bambu e terra? Por causa da isolação térmica, né? O concreto, né? O cimento, tudo, eles não dão esse ambiente, esse conforto térmico igual o bambu e a terra É. oferece, né? Então, aí vai sair uma casa mais barata a médio e longo prazo, porque você vai economizar em aquecimento e resfriamento da casa, né? Sim. E se a pessoa, vamos supor, todo mundo que mora na roça trabalha, vamos supor, no ramo de agricultura, né? Na roça, é construtor também. Porque para ser agricultor você tem que ter um ranchinho, tem que ter isso, tem que ter um punhado de O básico improviso, ele sabe, né? entendeu? O básico ele sabe, tá É. certo? Então ele pode também estar construindo sua casa. O grande gargalo das casas é a mão de obra, o custo, né? Tem questões de acabamento de material, você pode pôr um sofisticado, daí ó, vai ficar bem mais caro, mas você pode pôr um acabamento simples e morar, né? Então, o que acontece? As pessoas têm acesso ao conhecimento. E tendo acesso ao tempo para poder confeccionar suas casas, elas podem fazer suas casas e se tornar umas casas super confortáveis. E pode fazer uma casa num tamanho que ela acha um devido para ela morar, né? Então o bambu ele dá esse acesso. O bambu ele dá esse acesso. Por quê? Porque ele é uma planta renovável. Todo ano ele cresce. Alguns parques municipais de cidades já tentaram me chamar. Né? Eles não querem contratar, eles querem que você corte em troca da matéria-prima, por causa do crescimento do bambu, né? Começa a Ah, então eles querem que crescer. você vá lá, pegue matéria-prima e passe a tecnologia para eles, é isso? Não, não, eles querem Você que eu construa. corte lá o bambu para não Ah, crescer tá. Faz o um mais, manejo para para fazer o um eles. manejo. E aí eu fico vendo assim, daí eu falo para eles assim, pô, velho, mas por que você não pega esse bambu, trata esse bambu e faz umas placas, faz umas instalações? Você não precisa. Instalação no Jardim Botânico do Rio de Janeiro. Falando, velho, pega esse bambu, maneja esse bambu. E aí você faz isso, faz aquilo, faz aquilo. Nossa, mas daí tem que abrir não sei o que, não sei o que. Daí vem aquela burocracia toda A brasileira. E burocracia. aí a coisa não acontece, sabe? Então a gente vê que o bambu tem uma situação que super é favorável aqui de desenvolvimento para o Brasil, a nível de produtividade. E depois essa produtividade se transformar em conforto. Só que aqui no Brasil a gente tem culturas ainda que tem preconceito ao bambu, né? Mas não são culturas criadas pelas pessoas, são culturas históricas, né? Isso tá semelhante àquela que o preconceito que tem com o pau-a-pique, não? Isso vem dela, né? Então as pessoas têm essa cultura, né? Eu até entendo. Uma boa parte dessa cultura de preconceito das comunidades mais pobres, porque eles faziam as casas de pau-a-pique, não tinham dinheiro para fazer o acabamento, não tinha tempo para fazer o acabamento. E aí, com o tempo, a casa ia deteriorando. Um relato de um rapaz no Morro da Babilônia, no Rio de Janeiro, que eu fui fazer uma casa de bambu lá, eu fui super criticado, depois eles viram que o bambu era tratado e tudo, né? E até os mais velhos, né, tiveram uma consideração comigo, isso aí foi bastante interessante lá no morro. Né? E aí vem um rapaz e me falou, Bruno, imagina só, você é com uma casa de pau a pique, uma família, com 10 pessoas morando lá, dois cômodos, daqui a pouco começa a dar uma chuva, a parede começa a se deteriorar. Daqui a pouco você tem que mexer em tal coluna, você tem que trabalhar, você tem que reformar a sua casa porque o bambu tá dando broca. E aí até os mais novos, até pessoas que foram estudar, tudo bem instruído, até os mais novos lá falam, não, Bruno, adoro seu trabalho, velho, mas eu não faço por causa do trauma. Eu tenho trauma. E aí, quando eu vi, tem uma cultura no Brasil do trauma. O pessoal que tem um pouco mais de dinheiro tem preconceito. O pessoal que tem um pouco mais de dinheiro tem trauma. Então, a gente tem duas vertentes cultural, a gente tem que tomar cuidado quando falar em bambu e terra. Tá certo? Quando eu comecei a fazer as esterídeas com calcetice, com a juta, alguns falaram, caramba, cara. Porque mostrou uma outra versão de acabamento, de como fazer, de tecnologia, sabe? Encorajou mais um pouco a pessoa, sabe? Não 100%, né? Não, não todo mundo, mas as pessoas viram que era possível. Teve um tio meu que sempre falava de pau-pico, muito terra dava risada. Quando ele viu a parede esterídea lá e viu a terra, ele ficou passando a mão assim, ó. E passava a mão dos dois lados. E falou, que isso? Mas como que você fez isso? Não acreditou, porque ele veio de uma cultura forte com a questão do pau-pique e
E quando ele viu o negócio daquele bambu e terra, eu já vi vários senhores de idade vir conversar comigo, chorar, entendeu? Nossa, filho, que trabalho que você está fazendo? Eu morei em casa de pau-pica, acontecia isso, né? Antigamente, minha avó falava que tinha uns mutirões nas casas para fazer manutenção, entendeu? Ah, tinha mutirão. Mutirão aí foi lá fazer pintura, ia lá fazer. Mas quando falava o termo pintura, quando falava o termo reboco, quando falava esses termos, não, tinha que trocar umas peças. Que é isso aí? Nada mais é do que a obra em si, mas era feita em mutirão, o que hoje em dia não tem mais, né? Hoje em dia, se você vê algumas comunidades, nem algumas tais ecovilas de tais ecovilas por aí pelo Brasil, não faz mais mutirão em obra, Mas então, se né? você fizer uma, como fala, para conservação do bambu, isolado da Sim, umidade, sim. isso vai dar talvez uma manutenção igual a uma casa de cimento. Cara, as casas minhas que eu faço de bambu, pessoal, nossa, mas manutenção, é a mesma coisa da manutenção. O que que eu fiz com a tecnologia do bambu nas paredes e nas estruturas? Faço no mesmo tempo que é feito a casa convencional e a manutenção é a mesma da casa convencional. Então a gente aprimorou, sabe, essas tecnologias para poder entregar para o mundo imediatista que tem hoje, Que para o eles. mundo cheio de preconceito que tem, que olha uma coisa diferente e fala, ó, agora não tem mais preconceito, Mas você ainda né? enfrenta esse preconceito? Ah, enfrento Ainda tem bastante, muito. cara. Tem. Você Não, ainda isso tem aí que contar uma história e explicar e ver o que que o cara. tem. Só que daí esse preconceito é um preconceito bobo, sabe? Não, que é. Sabe o que é bobo? Daí que você começa a fazer casa de grão fino, casa de alto É, se acabamento, você mostrar o portfólio com casa daí a de grão galera fino, aí acaba, né? não, opa, não, mas nossa, calma aí, entendeu? Então é um preconceito bobo, sabe? É um preconceito que não é eficiente, sabe? É um preconceito, né? Preconceito em si já é É, um, né? Entendeu? Mas assim, daí você vê que além de preconceito, o cara é bobo, sabe? Se ilude, se seduz, né? Hoje o mundo é materialista, hoje o mundo é capitalista. Então as pessoas se vê vamos supor, vê esse galpão aqui, tudo, nossa, isso aqui é o Rutão, isso aqui, né? Isso aqui, daí você mostra na casa lá que a gente fez, tá fazendo um batuba lá. Nossa, não, mas calma aí. Daí olha por dentro, calma, nossa, não, não, ah, então sim, né? sabe? Então, cara, o que acontece? Aí eu volto lá naquele leque. Que é a exposição em praça pública, para as pessoas conhecerem a tecnologia de fato, tá certo? Porque daí eu fico aqui dentro da caixinha, daí aqui em Caçapava fica assim: ah, o Ah, Bruno isso é coisa cabeludo de que trabalha hippie, com né? bambu, coisa de hippie, É. ah, não, ele vende para uns ricos, você fica naquele meio termo, sabe? Ou dos doidão, ou vende para uns ricos, não sei. Eu falo: É. não, velho, vamos sair da caixinha, Você vamos lá quer mostrar, socializar. vamos lá mostrar. E aí cada um vai se adaptar, né, cara? E não só socializar, Chico, com a sociedade, mas o programa de educação que é importante. Tá certo? Vamos supor, Sim, vamos socializar lá. através da educação, né? Vamos supor, uma escola pública para vir aqui no sítio, a burocracia que não vai ser com papelada Para as para a crianças saírem da prefeitura, sala de aula. e para a prefeitura bancar um transporte e alimentação para chegar aqui. Então vamos levar lá, né? A gente leva lá e atende todas as escolas. É. E aí a gente faz um negócio autodidata. Eu pego os professores de biologia, sei lá de qual área lá que vai levar a criançada lá da escola, entendeu? Eu dou uma aula e tem uns banners lá. Ele só tem que ler os banners para a criançada e explicar. Simples. Eu não tenho nem que sair de casa, a exposição fica lá. As pessoas vão lá, só basta ler Mas você e ver. não Entendeu? acha que nesse caso, né, eu acho que de construção, a pessoa não tem que botar a mão em alguma coisa? Sim, eu acho Isso assim. será, Ó, ou é só despertar o interesse? não, despertar e mostrar que existe. Tá É. certo? E aí no meio Vai ter um ou outro que vai querer botar a mão, daí né? nesse meio todo a gente pode dar as oficinas práticas. Final de Ah, tá. Eu semana, acho que tem que ter uma entendeu? Oficina oficininha, né? prática, entendeu? Daí. O que que eu vou fazer com prefeitura e tal? Véio, Capacitar alguém, né? você não quer montar uma estruturinha de bambu, alguma coisa? Entendeu? A gente capacita, põe uma galera fazendo, faz aqueles mutirãozão, E mostra pra galera que é isso, e ao mesmo tempo monta algo. Entendeu? Com o pessoal da realiza, né? cidade, entendeu? Isso aí vai ser gratificante. Então a gente quer ter essas junções. Nesses 10 anos dando curso direto, Brasil inteiro, eu comecei a ver isso aí, né? Eu comecei a ver isso aí. Eu chegava para dar curso em vários lugares, cidade grande, tudo. O pessoal chegava, nossa, aqui não acontece nada, aqui não tem nada. Daí eu falava assim, mas como que não tem? Não, aqui não tem. Aqui. Eu falava, Vamos fazer ter então. é que daí me incomodava, cara. Mas por que que não tem, cara? Por que que não existe, cara? Entendeu?
Né? Eu fico vendo assim, eu falo, mas por que que não tem? Por que que ninguém faz uma exposição na praça? Por que não tem nada diferente? Por que não tem nada inovador mostrando coisa Que mecha que diferente? é essa, hein? Dá certo? E aí eu falo, caramba, cara, cadê o ponto de comunicação, entendeu? Com aquilo que você queria ver na sua cidade e nunca vai ter, cara. Entendeu? Como que faz isso? Como que se justifica isso, sabe? Entendeu? Então daí eu dou um encorajamento quando nas minhas palestras, curso, não um encorajamento na galera, pra galera fazer, pra se acreditar, Você dá risca o certo? fósforo, né, meu? E aí, cara, tem a outra parte que a gente quer fazer essa exposição, sabe? Sair pra fora da caixinha. Eu vivo aqui no sítio dentro de uma caixinha. Não, tem como não falar isso. Entendeu? Eu vivo sim, tá certo? Pô, tem todo o aparato tecnológico, tem uma coleção de bambu, tem uma estrutura para receber as pessoas aqui. É só mexer os botãozinhos da maquininha no computador ali, dois palitos a gente Ô faz. Bruno, então vamos Entendeu? falar como é Mas eu que é quero sair pra. pro mundo também, né? É, ué. Ô Bruno, então vamos falar do engenheiro que virou bambuzeiro, né? Sim. Como é que nasceu esse interesse seu por bambu e como é que deu nessa coisa que eu Então, entendo grande que você está é, fazendo, né? o Chico, eu vou te falar, sabe quando você nasceu para fazer as coisas? Sabe? Sei. E aí Você você sacou que nasceu, você nasceu para isso? você nasceu tão agarrado que você nunca largou, sabe? Porque desde pivete, né, me lembro até hoje, desde criança, na primeira vez que eu fui em bambuzal com meu avô, com 10 anos, sabe? A aproximação, aquela relação. Né? Quando eu vi a primeira vez um dendrocálamus, eu lembro muito bem disso aí, sabe? O dendrocálamus é esse bambu gigante aqui que eu trabalho E o aqui. vô chamava de que nome esse bambu? Que ele não Não, chamava de ele chamava. Não, ele dendrocálamo. chamava. Não, ele chamava de vara de pescar. Não, não, o gigante não. O gigante não cheguei a ver com meu avô. Meu avô me faleceu, eu não cheguei a ver com ele. Foi vara de pescar, né? É, foi vara de pescar. E aí eu tinha essa aproximação, sabe? E aí você foi muito louco, porque daí comprou aqui, ó, aqui nesse concreto aqui, ó. Esse concreto aqui, Isso aqui tem um concreto. é, isso aqui é, foi feito, isso aqui é antigo, e foi aqui que eu fiz as primeiras casinhas de bambu, entendeu? As paredes e tal. E aí veio uma casinha, depois veio outra obra que caiu, que não sabia tratar bambu e tal, não sei o quê. E aí veio. Só aí com 16 anos comecei a fazer isso aqui, Então você tinha uma entendeu? necessidade de construir casa, pelo É, jeito. tinha, o negócio E meu. assim, com É, bambu. com bambu, eucalipto. Eu cortava eucalipto nessas montanhas aqui, arrastava eles nas costas e tal. Fazia mó. Tinha, Arrastava nas costas. arrastava. Não tinha outro louco que Não, juntou não com você. tinha. Não, era pivete. É. Vim de bike, pedalava 10 km Que e o ficava pai e a mãe aqui. tinha comprado E aqui, tinha né? Mas eles comprado. não estavam É, morando tinha ainda. machado e tal, não sei o quê. Demos pra comprar uma motosserra. Daí foi uma alegria. Nossa Senhora, foi aquela coisa de louco. E aí eu tinha essa situação. Aí, o que acontece? Eu fui para faculdade e já queria fazer plantio ecológico. Já. Quando cheguei na faculdade, eu vi que tinha conceitos. Eu vi que tinha ciência por cima de Você tudo isso aí. descobriu, E aí eu falei, caramba, velho, olha só pra você ver. O pessoal estuda, né? Isso aí e tal, que massa. Foi indo. Na faculdade tive uma apiração. Porque na faculdade mostra pra você toda uma parte de conhecimento atrelado junto com a parte de comportamento, a qual eu nunca consegui participar. Que você vai ser estudado, você vai ser um cara, você vai ser um engenheiro, você não vai relar a mão na massa, você vai coordenar. Eu falei, que isso, velho? Se eu não relar a mão na massa o dia que eu morrer, eu vou ter um infarto. Entendeu? Pode Se me crer. proibir disso aí, É. tá maluco. E aí eu tive aquele banca Baque. universidade, surtei. E foi dali em diante eu desisti desse paradigma que a sociedade impõe para as pessoas, né? E que no fundo, depois as pessoas estudam tudo, nem que só corre atrás de dinheiro para pagar conta, para acumular, para. Eu falei, não, isso eu não quero, velho. Quero outra coisa. Ô Bruno, essa coisa da preservação do bambu, né? Qual é o método menos nocivo à natureza? Então, vamos lá. É o É, seguinte. que tem muitos, né? É, o seguinte, vamos lá. Eu vou contar essa história. O que eu vejo a nível de Brasil hoje, o Chico, muitas das pessoas que trabalham com bambu, trabalham com biomassa vegetal, bambu, não conhecem a parte da fisiologia da planta. O que que tem realmente por dentro da planta? O que que dentro da parede, sabe? O que que é aquilo ali? O que que causa resistência? O que que é poroso? O que que é resistente? Como que isso aí se comporta pós-corte, quando tá vivo? Entende? A outra situação crucial, que quase nenhum entende, é a questão dos insetos e dos fungos que atacam o bambu. Entende?
Então as pessoas não sabem. Eu já vi muito bambuzeiro famoso tentar fazer de várias formas o tratamento, depois de velho conseguir fazer um tratamento eficaz. Cada espécie, cada variedade tem Não, não, pode ser o não mesmo tratamento, para todos. entendeu? Só que daí cada espécie, cada variedade, né? A fisiologia é quase igual, né? Mas o ataque de insetos e fungo é diferente para cada espécie, Ah, então os entendeu? tempos pode É variar, que né? nem o gênero Phyllostachys em alta umidade tem uns fungos de alta temperatura, né? Os gêneros Phyllostachys em locais que estão em alta umidade junto com alta temperatura tem uns fungos de podridão que detona com eles, tá certo? E com outros bambus também, mas o Phyllostachys é o mais atacado, mais forte atacado. Então você tem que ter um tratamento contra fungo, né? E aí, o que acontece? Dentro da literatura, eu aproveitei esse conhecimento meu de faculdade e fui conversar com os professores. Eu tive aula de inseto, eu tive aula de fungo, né? E aí eu conversava com os professores a respeito disso com relação ao bambu. Entendeu? Com o professor de preservativo da madeira lá né, da engenharia florestal. Isso tudo era fora do currículo, né? Isso é tudo fora do currículo, e era um bate-papo casual. E que depois, pô, cara, hoje tem um peso gigante, né, cara? São mais de 25 obras em pé, sem nenhum problema com tratamento, nada. O que acontece? O tratamento que a gente usa, eu desenvolvi lá dentro da Embrapa, junto com o pessoal da engenharia florestal. Então a gente pegou os elementos que dentro da engenharia florestal que trata madeira, né? Mas não peguei todos. Né? Porque dentro da engenharia florestal usava cobre, boro e dicromato, e aí o dicromato não era permitido dentro da agrobiologia. Os outros dois eram toleráveis, não que eram permitidos, mas eram toleráveis. E aí o pessoal da engenharia florestal, pô, mas não sou. Não, velho, vamos fazer. É tratamento por imersão, tratamento por capilaridade, que é a frio, demora. Os caras, não, mas isso aqui demora e tal. Aí eu falei, vamos estudar logística. Estuda a logística, vê, não, dá certo. Você tem que ter uma logística para ter volume. Beleza. Aí, o crucial do tratamento é você ter contra o boro, contra o inseto e contra o fungo. Entendeu? Aqui no Brasil, o pessoal trata muito bambu contra inseto. Que eles usam os derivados de boro, né? Que são três. Bórax, ácido bórico. E bórax, ácido bórico e octaborato. Octaborato hoje está na moda aí. É, octaborato e tal. Só que eles só tratam contra inseto. Entendeu? Como eu falei, se pegar um ambiente de alta temperatura com alta umidade, tá certo? Você pode ter problema com fungo. Tá certo? Vai ter problema com fungo. Tá certo? Então, a pessoa tem que tratar com boro e com sulfato de cobre. E aí entra eu como vilão. Muita gente fala, Bruno usa metal pesado, Bruno usa isso. Só que eu vou falar para você. Chico, você gosta de agricultura orgânica? Claro, né? Todo mundo quer comer orgânico. Orgânico tá na moda. Aí você chega num tomateiro lá orgânico, e o dia que ele passou um sulfato de cobre lá, numa concentração bem baixa, que é quase a Mas é concentração, permitido? é permitido. É? A concentração bem baixa, né? Agora tem uma lei aí que tá querendo tirar. Mas a hora que tirar o sulfato de cobre, com certeza a agricultura orgânica vai acabar. Porque o fungo é crucial em algumas culturas e é só o sulfato de cobre para dar uma batida. E aí, você chega lá e fala assim: Nossa, louco, mas esse aqui é pé de tomate, parece terrestre? Daí você vai olhar o pé de tomate tá azul. Porque o sulfato de cobre ele tem essa Essa corzinha capacidade da reagir. cor, né, cara? De reagir e fazer essa coloração. Tá certo? E aí você fala, tá azul. Daí você vai explicar pra pessoa o que que é um fungicida, assim assado. A pessoa fala, ah, tá, mas é tolerável pela agricultura orgânica. O que acontece? O sulfato de cobre hoje que eu uso, que é o fertilizante mesmo, usado dentro da agricultura orgânica, que tá para ser proibido ou não, esse sulfato de cobre, ele tem um índice de percentual de princípio ativo muito baixo, sabe? Então ele não é tão corrosivo. É lógico que se você pegar um saco de 25 kg de Então, sulfato de nocivo, né? cobre, Você está falando. se você pegar um saco de 25 kg de cobre e jogar nesse meu lago aqui, É já uma. era, né? Você não vai fazer isso, você vai diluir, você vai trabalhar ele com cautela, né? Se não bastasse, toda a solução é quase praticamente usada,
para tratar o bambu. E vai ficar no bambu. Vai ficar no bambu. E uma parte da solução que sobrar, um residual, você pode diluir ele e jogar ele longe de mananciais de água, entendeu? E de forma espalhada, né? Se for pastagem, melhor ainda, porque pastagem tem a raiz. Porque A ele é raiz nutriente grande. depois, ele Ele é vira. nutriente, eu compro ele em forma de fertilizante. É. Tá certo? E aí as pessoas criticam a situação de a gente usar um sulfato de cobre, não entende do fungo, tá certo? E ficam tendo problemas às vezes com o bambu. E aí, o que acontece? Eu uso aqui para tratar o ácido bórico e o sulfato de cobre. Eu ponho um ácido bórico porque o sulfato de cobre só dilui em meio quente ou em meio ácido. Tá certo? E aí, o que acontece? Eu peguei um derivado do boro, que eu tinha que ter, e uni o útil ao agradável com o sulfato de cobre. E daí eu jogo o ácido bórico primeiro, depois jogo o sulfato de cobre e mexo. E trato bambu há mais de 10 anos. Trabalho com todas as espécies, entendeu? Os bambusas, esse bambu aqui, ó, Bambusa tuldoides, que é o verde que tem bastante no Brasil, e o Bambusa vulgaris, praticamente quase nenhum bambuzeiro usa de forma estrutural igual eu uso aqui, ó. E você Isso aqui usa? é Bambusa tuldoides, caibro. Ah, os caibros. Contraventamento aqui, ó, Bambusa Também. tuldoides. Eu uso aí, ele é meio torto, fica Por causa bonito, do tratamento. entendeu? Por causa do tratamento e porque as pessoas têm uma situação com eles que eles dão muita broca. É. Mas uma vez que você entendeu a fisiologia, uma vez que você entendeu o que que ataca eles, e uma vez que você entendeu o tratamento, você une os três pilar ali e faz esse produto ser eficiente para uso, Ô Bruno, mas né? deixa eu ser advogado do diabo. É, eu já ouvi falar de tratamento com água, né? Que Tá. você deixa para a água ir lavando o Sim, açúcar, né? O sim. amido. Tô, tô. E isso resolve o Sim, quê? sim. Então vamos lá. Todos os tratamentos que não são à base de boro e de Cobre. sulfato de cobre, tá certo? São tratamentos paliativos. O que que quer dizer isso? É um tratamento que você Resolve por resolve um uma tempo. parte, Ah, uma parte. mas você não resolve tudo. Vamos supor, a lavagem do amido. Você lava o amido, beleza? Daí vamos lá, aquilo que eu falei para você. Quando você entende do inseto, é o que acontece? Inseto. Inseto tem ano que tem alta população, tem ano que tem que ter baixa população. Você entende isso por borrachudo, pernilongo, né? Observação É. simples, né? Às vezes, nossa, esse ano deu borrachudo pra caramba, esse ano não deu, sabe? Você escuta, às vezes na praia, às vezes numa montanha, no meio do mato, nossa, tem pernilongo pra caramba. Eu fui lá naquela época do ano, não tinha pernilongo. Tem essas oscilações. O inseto que ataca o bambu, você tem que analisar o inseto. O que que o inseto faz, né? Entendeu? O inseto ataca o bambu, ele faz uma galeria. E ele faz a casa dele para poder jogar o ovo dele ali. Então ele é um inseto alojante. Ele não é um inseto que só come um pouquinho e sai fora. Entendeu? Então vamos lá. Se tiver uma alta população de inseto, o aparelho bocal dele já é direcionado para dilacerar o bambu. Tá certo? Daí você tem seu bambu lá que você passou na água. Tá cortadinho. Essa praga é pós-colheita, ela não ataca o bambu vivo. Daí você tem um punhado de bambu lá que você direciona na água lá. Cara, se tiver uma alta população de inseto, ele vai atacar, cara. Que ele estaria propenso ali. Ele quer passar, ele quer criar a família dele. Então ele vai atacar. Se tem amido ou não, aquele dali é o alojamento dele por causa do aparelho bucal que ele pica. Sabe? Então tem outras coisas. E o bambu, rico ou não em amido, ele vai atacar. Tá certo? Porque não é só o amido que é a parte de digestibilidade dele. A celulose em si do bambu também contribui com um punhado de nutriente No essencial para inseto. ele, sobreviver, Tá, entendeu? então não tem um tratamento natural. Então, tratamento Vocês natural, ainda não ó, conhecem. vamos lá. Daí que acontece? Nos naturais, a Queima queima isso. inverte a molécula do amido. Mas também vai deixar lá o Mas negócio. se tiver, que nem nas canas da Índia, veio um container de bambu da China e trouxe o tigre, que é um coleóptero parente do Dinoderus. O Dinoderus tem meio centímetro. O tigre tem quase 2 centímetros. Então o tigre é 20 vezes maior. E o Regaça mais tigre rápido. ataca mais a cana da Índia, ataca mais o mossô do que os outros bambu. Entendeu? Então só a queima, eu já vi muito bambu queimado, cana da Índia fininho, com ataque de tigre. Já era. Tá certo? Já era. Então, é o que acontece. A queima. Daí tem o tratamento com tanino, tratamento com ácido prionioso,
tratamento com a fermentação, tratamento em água corrente, fermentação só emergir em água, tá certo? São todos tratamentos paliativos, Sim. entendeu? Tratamentos ainda que estão em teste. O tanino, pelo que eu sei, aí o pessoal está estudando legal, mas ainda não chegaram numa formulação do tanino a ponto de ser tão Eficiente. eficiente igual à questão do ácido boro sulfato de cobre. Entendeu? Tá, Tá certo? então o bório e o sulfato de cobre, eles ficam lá no, na Ficam, estrutura do bambu, e o ficam. inseto chega e não gosta do sabor, não Isso, gosta, isso. Começa a comer, vai ingere embora um logo, pouquinho, já cai morre. fora, é Entendeu? isso. Morre. Morre. Normalmente é. A proporção que eu uso é bem baixa. O meu tratamento, a nível de Brasil, usando esses componentes, é o mais barato. Entendeu? E eu já vi muita gente ter problema com os filostacos no litoral e eu não tenho problema com os filostacos. Filostacos é um gênero, que é o gênero da cana da Índia, né? Então a gente tem esse problema com o pessoal tem esses problemas com filostacos e eu não tenho Você esse deixa problema. quanto tempo lá o bambu imerso? É imerso, né? Numa Imerso, valeta, isso? imerso. Tem 7 dias, seis, Sete sete dias. dias. Eu tenho uma vala de, tem um tanque de tratamento. 7,80 metros, onde que eu ponho as peças de 7 metros, 7 metros e pouco. E você coloca ele verde ainda para puxar isso? Não, Não. não. O que acontece? O verde eu ponho nesses galão aqui, ó. Ah, tá. Tá? Aqui, Porque ó. Isso daí aqui é tá sub. produto, ó. Aí Olha tem aqui, ó. produto. Ó. Isso aqui é o residual de produto, ó. Tá certo? Olha lá, sujeira, tudo, ó. Forma sujeira. Aqui, ó. O sulfato de cobre aqui, esse azul. Entendeu? E o que acontece? Eu enchi esses dois galão. Eu fui tratando, esse galão acabou. Daí agora só tem produto nesse galão. Esse galão aqui eu vou encher de bambu também. Tá certo? Então meu residual vai ficando praticamente zero. O que sobra é uma fuligem sujeira, não tão concentrada quando começou. Entendeu? E aí depois eu descarto na natureza de forma Você homogênea. falou num pasto de Entendeu? Num preferência. pasto de preferência por causa de uma raiz. Porque as braquiárias, né, tem raiz cabeleira. Então elas têm uma raiz bem compacta com o solo. Então para vazar alguma coisa é muito pouco. Né? Então, as pessoas têm que entender esse lado do inseto, do fungo, né? Da questão fisiológica da planta, entendeu? Dos princípios ativos que tem, tá certo? Para daí preservar a vida do bambu, né? Então as pessoas não entendem isso aí, não, trata assim, faz assado, né? Muita gente vem aqui e fala para mim assim: "Oh, esse bambu aí, né? Cortando a lama minguante, né, cara? Tudo certo." Daí a É. lua é outro mito. Daí eu falei assim: "Não, cara, bambu eu cortei maduro e tratei." Ah, é. Não, mas no minguante dá certo. Mas nos meses Daí. secos é melhor também, não é? Não, Não. não. Olha Eu só. vou falar já isso aí da fisiologia. Isso que eu Ah. falo pra você, ó. Fisiologia. Fisiologia é O tudo. maduro eu entendo, É, é. ué. Fisiologia é tudo. Fisiologia é tudo. Aí. O que é. Daí eu falo pra pessoa assim: "Não. Não, mas a lua e tal." Eu falo: "Então tá, então. Você quer comprar uma casa? Eu faço uma casa pra você de bambu. Você compra, mesmo preço, e eu só vou cortar no lua minguante. Eu não vou tratar. Só que daí qualquer problema com broca e fungo é seu." Assina aí. Daí, não, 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 assim também não, né? Assim não dá. Daí eu falo: "Ah, mano, então, né? Ué, então cadê a lua?" Sabe? Então, tem questões tradicionalistas com relação à lua aqui no Brasil, com relação aos meses sem R, mas a gente esqueceu de ver a planta, a gente esqueceu às vezes de olhar para nós mesmos. Se a gente iria aceitar uma casa de bambu cortar na lua. Sabe? Ninguém aceita. Ninguém. Todo mundo vem falar pra mim de lua, quando eu falo isso, a pessoa fica quieta. Opa, calma aí, o cara trabalha com você há muito tempo, o cara tem casa, o cara tem. Né? Então a pessoa fica quieta. Então não existe. A lua, a tradição da lua, a referência mais antiga que tem da lua é do imperador César, que fala para cortar na lua minguante e lua nova as madeiras, galhos e tal. Tem uma referência no livro do Oscar Dalgo Lopes, o colombiano, tem essa referência, a referência mais antiga no mundo. E aí, o que acontece? A lua, ela tem uma influência fisiológica, sim, mas não a influência fisiológica a tal ponto de preservar o bambu para estrutura como essa. Entendeu? Para uma casa. Não tem, Pode ser que ele vai durar né? um pouco mais se ele servir de vara de pescar ou de Sim. bengala. E aí, a vara de pescar tem a questão dela fisiológica também, que ela não é tão propensa ao ataque de broca, sabe? Igual um dendrocalamus, igual um bambusa, né? Quando eu falo dendrocalamus, bambusa são gêneros, né? São gêneros, depois tem as espécies de cada um. Aí,
É o que eu falo para você. Daí tem a lua, tem os meses sem R. Beleza, a lua vira num domingo. Beleza, tem que cortar no domingo. No domingo você consegue uma equipe para cortar? Vamos começar por a realidade com as coisas. Tá Entendeu? bom, você já Tá certo? convenceu, Bruno. Daí depois, a outra parte que falta para as pessoas saber é a questão da parte fisiológica. E isso aí vai entender bem simples. Olha o raciocínio. Quando um pé de laranja está dando laranja, você vai lá e vai fazer poda no pé de laranja? Opa. Tá dando, tá cheio de laranja. Agora, vou fazer uma poda. Começa a cortar vários galhos. Tá cheio de laranja pequenininha assim, ó. Devia estar laranja grandona. Tá só as laranjas em formação. Nossa, agora é hora de fazer uma poda, né? Ninguém vai fazer uma poda, né? Tá certo? A mesma coisa acontece com o bambu. O bambu deu um broto. O broto tá crescendo. O broto demora 6 meses para crescer. Nessa época de broto, você vai mexer no bambu? Vai Não danificar o vai. Você broto. tem que deixar o broto estabilizar. Daí que acontece? O que eu falo para as pessoas? O corte de bambu, para os intolerantes, dendrocálamos e bambusa, começa em julho e vai até dezembro. Pega um 2 meses sem R ali e vai até dezembro. Tá certo? Se não bastasse, você tem que identificar no seu bambuzal as peças maduras. Um dendrocálamus, esse bambu gigante aqui, dura 15 anos na toceira. Então você tem que identificar lá o que tem 5, 6 anos, que daí vem um plano de manejo. Você vai fazer um plano de manejo não é só cortar, plano de manejo envolve tudo, né? Estrada, ferramenta, equipe, logística, qual espécie, quanto que você vai cortar, qual que é o volume, qual que é o tratamento, qual que, sabe? Envolve tudo, né? E no plano de manejo tem identificação das idades, que é o que eu vou começar a fazer esse ano nos meus plantios. Que os dendrocálamos chegou a tal ponto que eu tenho que identificar. Eu quero só cortar dendrocálamos aqui, bambu, com Com 5, mais de 6 anos. Porque vai estar mais fechado. Entendeu? O bambu, fechado, você vai mais fechado. massa de madeira, Não, é isso? não. É, o bambu, ele tem. Por que que o bambu morre? O bambu, ele tem os vasos dele que vai subindo. O líquido. É. O xilema e o floema. Esses vasos vai fechando e vai lignificando, é o que dá resistência físico-mecânica pro bambu. A tal ponto que eles fecham que eles morrem. Por isso que o bambu apodrece. Tá. Entendeu? E por isso que o bambu se renova. Vem as nova geração. Só que nesse meio termo, como diz na literatura lá do Beraldo, quando chega a 5, 6 anos, ele atinge o máximo da sua resistência físico-mecânica. E daí depois ele estabiliza um pouco, depois cai. Ah, é? É. Então, se você mapear no seu bambuzal lá, para cortar bambu só de 5, 6 anos, Você você vai vai pegar pegar os no bambus mais auge. fechados, mais duros. Nas brocas e fungo, vai ser mais difícil de atacar. Entendeu? Daí, em contrapartida, você vai cortar ele fora da época de brotação, então as novas gerações vai estar tá legal, vai estar tá estabilizada. Você não vai cortar na época de broto, onde que você pode cortar e cortar os brotos, quebrar o broto, porque o broto cresce. Sim, é. Logo depois que o broto cresce, ele solta uns galhos. A hora que ele solta os galhos e começa a pegar carbono, começa o processo de lignificação. Então ele já dá uma endurecida. Você entendeu? Quando o broto está com 3 meses, que ele tem 4, 5, 10 Muito metros, frágil, né? ainda é muito frágil ainda. Tá certo? Então você sai fora disso aí. Daí você corta só os bambus maduros. Se não bastasse, quando chega no mês de setembro, outubro, que aumenta a temperatura e a fisiologia da planta começa a queimar o açúcar, né? Porque que acontece? O bambu é grama, igualzinho cana. Qual que é a melhor cana? Cana de abril, maio, junho, julho, agosto. Por quê? Porque a hora que esfria, aqui para nós, esfria e a planta acumula açúcar. Então, nesses meses sem R, é a hora que o bambu acumula açúcar. Então, toma cuidado que você não vai ter muito açúcar no seu bambu. Nossa, é o contrário, É o então. contrário. E aí que eu falo, entende de fisiologia, tá certo? Eu dei uma aula dessa na USP lá pro pessoal lá, a galera ficou louca. Eu falei, Oh, por que... favor, turma, vamos entender fisiologia. Se não entender de fisiologia, não vai entender. Entendeu? Aí, o que acontece? Em setembro, outubro, se você cortar o bambu, tem o manejo integrado. O que é o manejo integrado? Você corta bambu para colmo, para estrutura, e com a ponta dele, com os galhos, os bambus intocerantes e guado, você corta ele, com os galhos você faz muda. Então, você faz o manejo integrado, você tira tanto para estrutura quanto para muda. Entendeu? São dois produtos, tá Certo. certo? Da Entendeu? mesmo Da pedaço. mesma haste. Na mesma haste. Da mesma haste. Legal. E como é que Entendeu? você faz, Bruno? Você vai indo por um lado ou você vai indo... Como é que você Não, faz? vamos lá na Vamos toceira. mostrar? Vamos lá mostrar lá. Gente do Vamos céu. mostrar quem tá falando, quem não tá fazendo nada na prática. Nem precisa nem Esse... tira aqui. O povo Aqui, fica ó. louco com Aqui, meus ó. Esse aqui, ó. vídeos. Esse aqui é pó de bambu, ó. Ó, a serragem aqui, ó.
É, Então, pode. a Pode broca, broca. a broca é ruim, sim. A broca, né? Mas assim, a broca dá um produto para fazer o calafetamento das trincas do bambu, que é excelente, Excelente. entendeu? E é da própria matéria dele, Da né? própria matéria dele, entendeu? O que é ruim ficou bom em outro momento. Oxi, cadê a ferramenta? Tá aqui, ó. Vou mostrar essa estrutura de longe. Isso aqui é o que você usa para dar os cursos, é isso? Também. É a sua oficina, né? É uma delas. A gente vai montar outra lá em cima, no outro curso agora. Vou montar outro galpão que eu tô necessitando. Foram esses 10 anos ralando pra caramba pra fora, ficando muito pouco aqui no sítio. O tempo que tem, cuida um pouco dos bambus, faz algumas coisas. Você vai dar mais E pau agora, para o ano quem? que vem, agora esse ano que entrou agora, eu aboli a emoção minha de fazer obra. Nunca vou deixar de fazer obra, mas eu aboli um pouco a emoção para poder curtir um pouco o sítio. Legal. Porque, puta, eu moro num espaço maravilhoso aqui, as montanhas, tudo, e mal fico aqui. Todo mundo vem aqui, puta que pico, pois é, e aí fica aqui Que pico, né? e eu não faço nada, é que pico, legal, também só vem de vez em quando. E você correndo atrás de material de Sim, construção. mas a vida, o Chico, é. Às vezes, Bom, você precisou você tem passar que se pelo que você dedicar, passou cara. para chegar É, aí, né? ué, pra chegar onde que eu cheguei. É. Agora daí o que acontece? Você começa a se dedicar aqui. O ano que vem começa a ficar aqui. Outro ano. Quando passar uns 4, 5 anos, o negócio vai estar tão compilado que você vai falar, caramba, velho, mas eu tive que dar um rolê pra fora. Você entendeu? Eu aprendi, eu trabalhei pra um judeu, o Zev Lutz Maimon, e ele me disse um negócio assim, da abelha. Ele falou que às vezes até a abelha rainha abandona sua colmeia para É poder sim, fazer outra, né? Às vezes é no né? momento que ela tá grande, Isso. suficiente, aí ela faz outras e sai fora e vai Isso é formar. exatamente, entendeu? Então, ele falou Isso é assim, natural, né? é natural. Então, às vezes você se abandona para ir fazer outras coisas e depois você volta. Acontece isso na vida. E Legal. aí? Eu tô vendo os ninhos de guaxo aqui. Isso. É isso, né? É, aqui, ó. Caiu uma folha de palmeira, né? Isso. É. Mas não rala molneza, não, que tá cheio de. É De pulga, sarará. sarará, tá doido. Aqui, ó. Essa folha é anda aqui. Ai, ai, ai. Onde é que nós estamos indo? É lá. Lá no. Lá Vamos dar. para trás. Vamos andar aí. Então, isso aí foi você que fez também, Bruno, essas estruturas? Essa estrutura eu ajudei a fazer, Você ajudou. né? Foi no Daí foi começo onde que da eu sua aprendi. carreira? É, eu aprendi muita coisa. Mas essas estruturas são todas condenadas. Por isso que o restaurante nem tá funcionando mais. E aí o motivo, um dos motivos de eu querer ficar pra cá É para dar um é jeito pra nisso. poder dar um jeito nisso aí. Isso aqui Entendeu? funcionava um restaurante que Funcionava um tinha restaurante, bicho atividades preguiça, artísticas, tudo. né? E aí isso aí foi muito interessante, porque, olha, vou contar até um caos, né? A gente fez tudo, e aí aqueles perrengues de espaço cultural, né? Daí foi um desestímulo. Eu fui pro Rio de Janeiro, né? Fui virar bambuzeiro, fui fazer a Foi faculdade no na vinha do intervalo bambu. quando você saiu e voltou para a escola, é isso? Ou foi Isso. antes de ir para a escola? Não, Foi. foi antes de ir pra escola, depois do intervalo, e depois meus pais continuaram tocando, e daí depois eles não tiveram mais, né, nem gargalo financeiro, nem muito, muito menos Saco. psicológico também, né? Por causa dos altos e baixos e tal. Daí nesse meio tempo minha mãe se consagrou como artista plástica, fazendo Os as artes bonecões. dela, os bonecões, tudo, né? Meu pai como cozinheiro e tal, cada um seguiu sua vida. E aí aconteceu uma coisa muito legal, assim, que cada um seguiu sua vida, a gente fez, conheceu um punhado de artistas, todos os artistas daqui da região, a gente conhece geral, e a galera sempre vê, puta, Brunão, e o bicho preguiça, quando que vai voltar? E não sei o que tem que fazer. Eu falo, não, velho, tá lá quietinho lá, deixa ele ficar quieto lá, Bicho entendeu? preguiça, tá na hora da É, tá preguiça. na hora preguiça, ele tá lá, entendeu? Não, cara, se fazer uma reforma de bambu, nós ajuda, vem. A galera falando um punhado de coisa. Não, que tem que fazer um som, tem que fazer aquilo, e pepepepepe. Falei, calma, cara, vai chegar a sua hora, vai chegar a hora. E aí, o que acontece? Você vai pra fora, não gosta de bambu. E aí, quando eu encontrei com vários artistas, principalmente a galera lá do Trem da Viração, que eu tenho uma admiração gigantesca, eu encontrei com os caras, o que eu achei mais engraçado, o que eu achei mais engraçado, não, o que eu achei mais rico, assim, em tudo isso aí, foi o reconhecimento dos artistas em relação ao meu trabalho com o bambu. Isso aí não tem preço, entendeu? Tá certo? E aí, cara, caramba, né, velho, os caras. Puta, eu tenho espaço cultural, os caras loucos pra ir lá tocar, velho, louco pra fazer uma festa, eu também, cara, pra fazer com os caras. Puta, olha os caras aí, velho, os caras reconheceram. Então, o que acontece? Isso aqui tá assim, desse jeito. Eu quero voltar pra cá pra Tá ficar, dormente. tá dormente. A gente vai quebrar toda essa estrutura, quebrar tudo,
Sabão. Eles vão destruir tudo? Tudo, tem que destruir tudo porque legal. O eucalipto está no chão e está condenado. Isso você não faria mais hoje, né? Eucalipto. Não, não, não. No entanto, quando fizeram, as pessoas que fizeram não conheciam também, eu também não. Eu vou fazer. Fazer. E eucalipto tinha que ir no sítio mesmo e tal. É. Né? A única coisa que a gente vai tirar vai ser a árvore aqui, explicando, feito com um amigaço nosso, Gêmeos, também um artista aqui de Caçapava. Entendeu? E aí eu quero destruir tudo isso aqui e fazer, lógico, em bambu. E fazer. Ah, gente. É, e fazer uma arquitetura. Eu vou querer acompanhar, cara. E aí, Chico, fazer uma arquitetura diferente, ousada, com o bambu. Uau! E essa aí, eu sim, quero acompanhar. O bicho preguiça volta, uma nova versão bambuzoide e tal. E aí a gente conta todas as histórias dos artistas. E aí sim, daí sim vai ter um corpo, sabe? Um corpo, porque a separada do bambu nasceu aqui nesse vale. É, fazendo a obrinha ali, as coisas de bambu, os primeiros bambus plantados estão aqui que eu plantei. Então toda a experiência está aqui, tem esse peso da cultura regional aqui que meus pais construíram aqui e de certa forma contribuiu um pouco. Tem vocês, né? Eu acho que tem energia de vocês. E o negócio assim, culminou. É, em si, esses artistas também me influenciaram muito no que eu sou hoje e aí agora esse negócio vai voltar. Vai demorar um pouquinho, mas vai voltar. Quando voltar, não, mas já está plasmando na sua, não, na sua imaginação. O legal, hein? O legal que tem uma base muito forte para voltar isso aí, o espaço cultural, sabe? Esse que é o feeling, entendeu? Não é um espaço cultural. Não, estou inaugurando espaço cultural. Daí começa, não. Isso aqui já começou há muito tempo e tem uma base muito forte, entendeu? Então, quando voltar o espaço cultural, vai voltar com uma coisa meio impactante, assim, sabe? Um negócio... Né? Que é isso, cara, é bom pra nós aqui do sítio aqui, qualidade de vida, a gente voltar com isso aqui, né? Ter um ganha-pão de eventos, a gente não vai voltar com o restaurante todo final de semana, a gente vai fazer alguns eventos, tem um ganha-pão da manutenção do sítio, que é caro, manutenção do sítio e tal, não sei o quê. E também ressurge aquela ideia do espaço cultural que tinha, que todo mundo quer que volte, que muita gente me cobra na cidade. Quantos anos você tem, Bruno? Eu tô com 39. 39, é. 39. Você tem uma energia de menino, cara. Então, mas quando você fala que gosta, você tem energia de menino, você considera os bambuzeiros mais velhos super-herói. Entendeu? Esses móveis aqui são seus também? Não, esses móveis foram feitos em um curso, o pessoal que fez nos cursos aí. Então a gente dá curso de móveis de bambu gigante também, né? E daí os pessoal fizeram Brasil, na cabeça deles. No Brasil tem muito móvel de cana da Índia, bambuzinho fino. Mas do gigante e aí não. Do gigante nem tanto. E aí eu vi muito, falei, vamos começar a fazer? Daí comecei a fazer os cursos aí, a gente fez. E aí deu super certo. Isso aqui foi feito tudo por alunos, não foi eu que fiz, ó. Sei. Né? É na cabeça deles. Na cabeça deles, eles desenharam, a gente fez um modelo. E aí o resto eles fizeram, entendeu? Eles elaboraram tudo, falei, ó, tem um pé de bambu que esse ferramenta tá aqui, pode se divertir. E foi muito bom esse curso de móveis. Pena que durou pouco, foram 3 dias, tinha que ser 4 dias pra galera concluir e pintar. Entendeu? Então esse ano vai ter curso desses móveis gigantes de novo, o pessoal pede pra mim, porque tem as fotos lá no Instagram, né? Então a gente vai voltar a fazer de novo, né? O que, que é isso aqui? Isso aqui foi só braiada de obra, entendeu? Só braiada de obra que foi sobrando, falei, fazer um curso de móveis de bambu gigante, dá pra fazer, né? Porque... A estrutura de móveis de bambu gigante é um pouco menor, né? Então eu falei, cara, essa sobraiada eu não uso, né, cara? Sim. Olha aqui pra você ver, ó. Isso aqui é sobraiada de obra. Isso aqui, ó. Mas essas obras são onde, Bruno? Que aconteceu? Ah, essas, ó, tem obra. Tem bastante em Ubatuba. Ah, tá. Tem. É, não, pensei, não é obra aqui, então. Ah, é não, não. Suas não. Obras, mesmo. Isso, as obras. Que daí cliente não quer bambu, não sei o quê, né? Mas eu faço vários clientes ficar com bambu. É, sobra de corte de bambu, entendeu? E aí foi sobrando, eu falei, vamos trazer na leva pra lá e vamos ver o que faz. Legal. Né? Eu acho tão bonito o bambu, ele esteticamente, ele, sabe, você empilha ele. Olha aqui, ó, é um quadro isso aqui. Não é? É lindo ele. Bambu. É porque esse lance de ser redondo e de não ser padronizado, então ele dá essa... Né? Ele não cansa, né? Por ele ser redondo, né? Não cansa. É igual fogo. Dá pra você ficar olhando, né? E achando. É. Vamos lá? Então, ô Chico, essa é a história, assim, entendeu? Tem a história do mercado cultural que teve aqui, que fez as estruturas de bambu, as primeiras. Entendeu? Então, a gente tem uma história muito forte. E, às vezes, essa história tem que ser um pouco deixada de lado. É, pra você obter conhecimento, conhecer o mundo, né? O meu mestre capoeira, o mestre Angolinha, ele falou uma frase pra mim que... São algumas frases, algumas coisas que você toma um outro norte pra vida.
Ele falou assim: você quer conhecer a vida, meu filho? Falei: quero, então vai conhecer o mundo. Sai pro mundo, né? E aí eu vi que não dava pra ficar parado. Ainda mais esse mundo do bambu, que você não. Que nem. Você anda numa bambu cidade. É renovável. Você anda numa cidade agora, vai estar tendo obra convencional, a cada 5 quarteirão tem uma obra. Você aprende. Agora, você anda na cidade inteira de Caçapava, tem alguma obra de bambu? Se tivesse, alguém já teria encontrado pra mim. Entendeu? Você anda aqui no vale inteiro, vai ter alguma obra de bambu? Uma ou outra. É? Uma ou outra. Se tiver em andamento, sabe? Se um dia não tiver acabado. Caramba. Então você não tem conhecimento. Tem uma quedinha d'água aí? Oi? Tem uma. Aqui é nascente, é a água que nasce no sítio. É. Entendeu? Nascente. Então, então eu tive que andar no mundo pra poder aprender bambu, né? Tive que sair pro canteiro de obra pra aprender bambu. Senão, não ia aprender, ué. E essa aqui foi a primeira toceira que eu plantei. A toceira eu plantei em 2000. Esse é o Dendrocalagus também? Não, não. Esse é o outro, né? Vulgaris. Esse é o Bambusa vulgaris? Esse é o Bambusa vulgaris. E aí que tá. Peraí, esse aí é. Esse aí tem. Esse é o gigante verde que tem bastante no Brasil. Sabe? Esse aqui. O amarelo também é vulgaris? O amarelo também é vulgaris, variedade vitata. Ah, é uma outra variedade. Aí o que acontece? Você olha assim, vulgares, nossa, isso aqui. Esse bambu, desde quando eu plantei ele, eu sempre cuidei dele. Em 2012, vamos lá, tem duas idades do bambu. A idade cronológica e a idade fisiológica. A idade fisiológica é a diferença aqui, ó, entre cada colmo. Você entendeu? Aqui, ó. Esse aqui são os mais novos, ó. Esse colmo aqui, ó, desse tamanhão aqui, ó. Uhum. Que já tá das coisas 20 metros, ele tem um ano. Entendeu? Esse aqui já tem uns 3 anos, 4 anos. Nesse aqui eu não fiz o plano de manejo de idade, não. Esse aqui eu deixei. E natural. Aí, o que acontece? Tem a idade fisiológica, que é de cada colmo, e a idade cronológica. Que a idade cronológica é o quê? E muita literatura que o pessoal lê hoje fala assim: ô, oh, plantando bambu gigante, em 3 anos já tô colhendo, né? Que você fala, em 3 anos o bambu já se encontra bom para uso em estrutura. Não é isso, né? Ficou meio confuso. Até conversei bastante com o Beraldo isso aí e ficou meio confuso. Eu falei, tem que explicar a idade cronológica. O que é a idade cronológica? É a idade da toceira. A idade cronológica da toceira tem 20 anos, tá certo? E quando você planta um bambu, eu não sei se você tá vendo os bambus mais finos ali, ó. Tô lá no meio. Então, são os mais antigos. É, são os mais antigos. Do começo. Quando né? Você planta um bambu, planta uma mudinha. A mudinha tem nasceu 1 metro, no outro ano ela vai ter 2 metros, no outro ano ela vai ter 4 metros, e cada ano que vai passando ela vai aumentando o seu diâmetro e na sua altura, até chegar na sua plenitude. O que é a sua plenitude? É o diâmetro e o tamanho que ela vai ter depois de um certo tempo, todos os anos. Entendeu? Então o plano demora. É aí em 2012, eu peguei e fiz uma foto desse bambu aí que ficou até famosa. A foto foi o quê? Eu cortei desde os toquinhos podre, que eram os primeiros, fui cortando de vários diâmetros, até o diâmetro grandão e comprido, entendeu? E levei lá no terreiro da piscina lá e fiz umas fotos. E pus na internet mostrando a idade cronológica do bambu. Ó galera, todo mundo que for plantar bambu tem que entender isso aqui, não é depois de 3 anos não. E cada um deles, independente do tamanho, independente do diâmetro, depois de 3 anos está maduro e usável para a estrutura. E aí depois de 10 anos, 12 anos, começa a dar o mesmo diâmetro e a mesma altura e estabiliza. Entendeu? Então as pessoas têm que entender isso. É, até porque se você for tirar logo no começo, a toceira sofre, não sofre? Sim. Você tem que deixá-la se estabilizar um pouco. Se estabilizar, né? Entendeu? E aí o que acontece? Daí eu falo para você da poupança verde. Nossa, 10 anos, mas todo ano produz. Mas é um investimento, né? É um investimento. E em 10 anos dá para você fazer um nome, ou de uma empresa, ou seu próprio nome como bambuzeiro, né? Conhecer bambu de fato, conhecer as pessoas, entrar no ramo. 10 anos. Você tá falando, né? Para quem quer seguir a carreira de bambuzeiro. Porque tem muita gente querendo plantar bambu. Para vender. Para vender. É. E aí, aqui no Brasil é assim: não, eu plantei e larguei lá. Nossa, daí veio um cara e comprou, o cara ganhou dinheiro. Eu ganhei também, mas o cara ganhou. Mas velho, mas por que você não mexeu a bunda nesse meio tempo?
Tá certo? As coisas na vida, que a minha forma de pensar. Eu falo, você vai mexer com isso, vai. Então, cara, procura saber o que é isso. Procura saber o que vem, o que vai, quem que fala, o que é, tenta comunicar. Mas às vezes Sabe? o cara. Destrinchar, Mas é isso que é aquela né, história. O cara? cara foi fazer pra ganhar dinheiro. Você faz porque você tem prazer no fazer, né, bicho? Sim, É então. diferente. Então, mas é. Mas, então, e aí, não, mas daí chega lá no final, lá quando tá produzido. Eu já dei consultoria pra uns caras que tem dinheiro aí. E os caras tem lá megas plantinhas de bambu e não sabe o que fazer. Daí você vai lá comprar o bambu, daí você fala pro cara assim: R$ 5 o combo. Cara, que isso? Só isso. Eu falo: não, eu vou vir cortar, vou vir retransportar. Tem um punhado de material ruim, vou manejar, vou deixar limpo. Topzera pra você. Até se tiver adubo, adubo pra você. Eu não vou. Ô louco, não, mas não sei o que, não sei o que, não sei o que. Eu falo: não, velho, você teve que correr atrás, velho. Não é só plantar, largar lá e achar que. Se ele tivesse feito o Entendeu? manejo, aí tivesse mais É, fácil de chegar não. lá, né? Se tivesse know-how, assim, puta, com que trata o bambu? Feito alguns cursos de bambu. Sabe, esse bambu que eu tô plantando, qual que é o subproduto que eu faço? Será que eu só vendo o combo inteiro? Será que eu posso fazer uma esterídia? Será que eu posso cortar em pedaços menor? Será que eu posso rachar no meio e vender ele meia cana? Sabe, não soube de nada. Achou assim, não, planta deu. Agora vou cortar, vou ganhar um dinheirão. Não vai ganhar, cara. Entendeu? Então eu falo pra Não é galera igual assim. eucalipto. É, eu falo, poupança verde. E mesmo assim eucalipto. Porque Também eucalipto, se o cara plantar e o cara não relar a mão na massa, não souber os vai dar canais, mais trabalho para tirar, né? não, e o cara também não ganha dinheiro. É. Eu já vi várias pessoas assim, vender eucaliptal e falar, cara, mas nossa, tô ganhando tanto. Nossa, mas não vale tanto? Vale. Mas a pessoa. Então, o lance da poupança verde, você plantar, esperar todo esse tempo, até de eucalipto, de bambu. Nesse meio tempo, corre atrás para você ser o protagonista da história. E não deixar outros vir aqui e cortar, Agregar valor no seu entendeu? negócio, né? É, exatamente. É isso que eu falo. Agora as pessoas não, né? Então, o bambu ele demora todo esse tempo. E esse tempo é bom, porque esse tempo é o tempo, a hora que você vai correr atrás para fazer seu nome. Você fala assim, eu sou bambuzeiro, isso aqui, isso aqui, isso aqui. E vai correr atrás de informação Você para pode poder dar vender um bambu com valor agregado. um Entendeu? E ser curso, uma feliz. consultoria, como Entendeu? se tornar um bambuzeiro de sucesso. E, é, ué, E exatamente. curtir o que você está fazendo ainda. Exatamente, é isso que eu falo para a pessoa. Então o bambu dá esse tempo, 10 anos, até chegar na produção, você tem 10 anos. Oh, Entendeu? Você pode tirar 5 anos de férias, depois começa. Não é? legal. Então, às vezes eu falo isso rindo, falo isso para as pessoas, mas as pessoas falam assim, não, mas, Bruno, Bruno, não, mas, pô, eu falei, vão encarar a vida, vão encarar a vida, entendeu? As pessoas não querem encarar a vida, eu fico olhando assim, vambora, filho, vambora, vambora, entendeu? Daí a pessoa, não, mas você, ué, eu me formei em engenharia, fui pro canteiro de obra, vambora. Mão na massa. É, ué, mas é, então, e outra. Ô, Chico, quando eu olho pra trás, quando eu olho essa toceira, eu lembro que quando eu plantei, quando eu tirei essa foto, lembro tudo sim, né? Olho pra trás, puta, passou tão rápido. E hoje aqui, nesse lugar, dou várias aulas de manejo. Eu ponho uma galera aqui, ó, o dia inteiro manejando bambu, Que cortando, delícia, fazendo. embaixo da E a toceira, hein, galera cara? vendo como que é o plano de manejo. Ó, isso aqui assim, ó, como que é a retirada. Isso aqui parece um bosque. Tem nego que vem aqui, olha, você fala assim, Não, parece moçô, velho. Né? Para quem conhece bambus vulgares a nível de Brasil e olha os bambus vulgares por aí, fala, que isso, mano? Que coisa de louco comparado ao que tem aí. Porque o que acontece? Bambus vulgares, a galera não usa para quase nada. Para cortar, ninguém fica assim. O que que Porque eles ele tem acabam muito fazendo? açúcar, hein? Amido, é isso? E o que que eles fazem? Queima. Daí queima. Só que daí queima a parte aérea. Não queima o rizoma, que é a parte subterrânea. Né? O rizoma que é a fábrica do bambu, o rizoma que é o cara, entendeu? Sem o rizoma não Queima a parte existe. aérea por quê? Porque tá É, incomodando? não, queima a parte, tá feio, bambu, tá louco, diz Faz que cai sombra. e Tem tal, faz cobra, sombra, tem não sei o que, tem cobra, cobra, daí queima tudo. Daí o cobra. negócio volta forte. Daí queima, Mais não forte limpa, ainda, queima, não limpa aquilo ali que ficou, né? daí vira aquelas Fica. toceiras desastrosas, que você olha assim, você fala assim, caramba, velho. Entendi. Daí ninguém se aproxima de vulgares, ninguém, sabe, o Mas porque vulgares quando você virou, falou vulgares, eu estranhei entendeu? mesmo. Eu falei, mas não parece. E aí ficou assim, e aí, cara, olha só pra você ver, ó, uma toceira, É bonita ela. você tem acesso a todos os indivíduos, ficou um bosque, entendeu? Todos os indivíduos que nascem super sadios, sabe? Se você vê aí, todos os que nasceram
Esse ano ele tem quase o mesmo diâmetro, entendeu? Se não bastasse nascer, crescer inteiro, entendeu? A gente vê aqui, ó, a formação dos colmos, né? É lógico, o bambus vulgares são a tortuosidade natural dele, mas a maioria das formações dos colmos está bem retilíneo, sabe? Entendeu? Então são colmos bem usados. Tá linda essa torceira. São torceiras, colmos que dá para usar tranquilo nas construções, entendeu? Essa aqui é erva de passarinho, não? O que é? Essa aqui é erva de passarinho. Você deixa aí? Não. Essa aqui é a única praga. Essa aqui é a única praga do bambu quando ele tá vivo. A única, assim, que enrosca tudo. Eu já tirei, já. Já tirei. Mas pra tirar tudo... Já tirei. Daí você deixa um pedacinho só. Já era, Um pedacinho só, volta tudo de novo. Verdade, Daí esse ano vai ter o curso, daí eu vou fazer a galera tirar no curso. Aí fazer a galera trepar. mas a galera tem que aprender. Tá certo, a galera tá tem certo. Que ver, cara. Eu tô rindo, mas é... O curso é naquele... Eu não dou... Tem um cartesianismo... É curso de gabinete, Tem um cartesianismo no curso? Tem, sim, lógico. Vou fazer uma obra. A obra tem que ser, né? Tem que ter uma certa dominação, exato, né? Tem sim, tem. Mas tem outra parte também. Lúdica, né? De repente. Exatamente. Das pessoas estar ali, cara, se envolvendo de fato, sabe? Pô, não é só cortar bambu, não. Mas tem isso que no bambu também tem que tirar. O cara nunca mais vai esquecer, né? Exatamente. E vai aprender. E vai chegar num bambuzal, vai querer se aventurar num bambuzal. Se olhou, viu que vai ter cipó, assim, não sei o quê. Ih, caramba, a gente tem que tirar para poder tirar os bambus. Porque dependendo do grau do cipó, cara, por você tirar o bambu, mano, meu Deus do céu, cara. Meu Deus do céu, não dá. Eu já vi, já passei por isso já. Entendeu? Já passou, já sabe. Eu sei já. Como que porque é. O que acontece? Dá nervoso. Porque que acontece? Acontece o quê? Os aventureiros, né, cara? A galera vai. Não, e aí, o cara não sabe dessa informação. Daí chega lá. Daí o cara se frustra e depois nunca mais quer saber de bambu. Sim. Então, você tem que ensinar ao pé da letra tudo que está acontecendo. E alguns fatores práticos, algumas coisas práticas que acontecem, você tem que ensinar, você tem que mostrar para a pessoa. Entendeu? E esse é um caso. Cara, eu não sabia dessa coisa da erva de passarinho, não. Que era a única praga que... A única que enche o saco do bambu é ela. O resto fora o cipó, né? O resto não enche. E outra, por mais que ela suga do bambu energia... Sabe? Mas ela não acaba com o bambu. Mas o que, que é? Porque ela interfere no quê? Ela é nociva. Ela não é uma associação positiva, não. É negativa. Ela vai drenar a energia do bambu? Ela entra... A raiz dela entra para dentro da fisiologia mesmo. Compromete energia. A estrutura? Não chega, não. Não chega a comprometer a estrutura, não. Então, vamos lá. É aquilo que eu falo para você. O crescimento. Qual, análise de praga, doença de plantas com associação positiva e negativa. Você tem que analisar o que, que é. Entendeu? Aonde tá atacando, entendeu? Se eu não me engano, na banana tem uma virose que ataca a folha. Você come a folha? Não. A folha chega a ponto de comprometer. Não. Então por que vai ficar inventando um remédio para virose? Se a virose não dá... A erva de passarinho, ela só atrapalha na hora de tirar. Mas ela então não... é igual o cipó. Só que ela não causa efeitos fisiológicos fortes. Só que... Eu não sei, se deixar se ter deixar, muito... Se deixar, vai chegar uma hora que... Pode ter algum problema, né? Então a gente tira. Então não é uma coisa assim que você vê... Nossa, vê, tem que tirar, entendeu? Que nem acontece em outros casos, em outras plantas. Senão vai morrer, então. Nossa senhora, viu aquilo ali? Tira, corta. Entendeu? Senão vai morrer. Não, isso aí não tem. Mas, nesse caso, o empecilho dela é o corte para... É na hora de tirar, De tirar, exatamente. E falar em cortar... Vamos tirar uma planta aqui? É isso que nós viemos fazer aqui e não fizemos até agora. Ficamos 2 horas falando. Conversar tanto, falar tanto.